galera, eu sou o Gustavo, estou trazendo para vocês mais um vídeo. E hoje estamos aqui para mais um vídeo de React. A gente vai estar reagindo aqui com vocês, um vídeo muito brabo, que no caso vai sair do canal dos Caçadores de Lendas Elite. Nesse vídeo, a gente vai estar reagindo aqui com vocês, a lenda do manicômio está de volta. Vamos reagir esse vídeo em detalhes com vocês do início ao final. É um vídeo praticamente que tem aí 142 mil visualizações, já faz 3 semanas atrás que foi postado e tem mais de 10 mil likes. Então lembrando, se você vê alguma coisa aí diferente durante o vídeo, alguma coisa assim, é só você deixar seu comentário aqui embaixo, que é muito importante mesmo. Não esqueça do seu comentário, tá? E bora começar esse vídeo, sem nenhuma enrolação nessa intro, aqui com vocês. Então bora começar. O vídeo já tá aberto aqui no computador, então bora dar o play. Salve, salve, galera. Ó, começou. Eu sou o Boto BC. Eu sou o Gu. Eu sou o Lomba. E juntos nós formamos a equipe Caçadores de Lenda Elite Exploração. Já tá os três ali, já preparado. Hoje é dia de exploração, saímos cedo de casa. Tamo um pouco com sono? Tamo. Muito sono. Mas hoje é dia de exploração e eu quero agradecer o cara que achou essa lenda. Tá, provavelmente é uma lenda. Eu falo lenda, galera, porque tá abandonado. Então, abandonado, possivelmente, né? Seja uma lenda, alguma, né? Alguma coisa aconteceu, né? A gente vai querer saber o porquê tá abandonado. Quero agradecer o Lomba aí que achou essa lenda. Nossa, aí pra nós. Nós... Ó, o Lomba que achou a lenda, tá? Mano, o Lomba já tá, na verdade, como não, isso aí, né, Lomba? O procurador tamo aí, oficial. Tamo aí. E, cara, tô achando um lugar muito legal, galera. Pelo que eu vi aqui, pelo que eu tava olhando aqui, eu não posso ser precipitado e falar o que é. Mas eu acredito que seja ou uma escola ou um lugar um que de recuperação. De curso, alguma coisa assim. Isso, ou um negócio de curso, ou um centro de recuperação. Pelo que eu vi aqui de fora, tá? O lugar é bem grande, tipo, a gente não entrou ainda pra dentro, mas o lugar que a gente viu aqui é bem grande e também não sabemos o porquê foi abandonado. Aparentemente parece ser bem preservado o lugar, né? Cara, aparentemente sim. Lomba, como é que você fez pra achar essa lenda aí? Ah, cara, isso foi através de pesquisas aí, né? Que a gente fica pesquisando com contatos, Google Earth. Às vezes o cara nem dorme à noite procurando. É que o trabalho do Elite vai além das gravações. Certo. É procurar, e daí quando a gente acha, tem que ir até o local, ver se compensa. Averiguar, tipo, né? Nós chegamos aqui, nos deparamos com o lugar, beleza, vamos abrir o vídeo, vamos explorar junto com vocês agora pra ver como é que é. Pra ter a mesma sensação da gente aqui. Lembrando, vocês vão ter a mesma sensação que a gente. Parece que passou alguém nessa janela, né? Ou não sei se é não sei se refletiu. Será que passou alguém ali? Não sei se refletiu a sombra, o que é, mas parece que eu vi um vulto ali na janela. Vixe! Já começou. Antes de entrar, já começou assim. Vai. Porque não tem vizinho aqui, a gente não conseguiu falar com ninguém também. Beleza, vai. Mano, é o seguinte, vamos entrar pra dentro? Bora. Galera, eu vou mostrar aqui. Vamos dar uma averiguada em volta. É bom. Mano, ó, pelo que a gente viu aqui. Mas tem mato alto também, né? Não parece que tá muito tempo abandonado, tá? Mano, tudo indica, ó, tem banheiros pro lado de fora. A gente fica meio apreensivo, galera. Porque eu tô explorando junto com vocês, eu não vim, tá? A gente não vê aqui é outro banheiro. Tá tudo largado mesmo, aqui, literalmente, né? Ó, tem até um forno, né? Tem até um forno lá, mano. Tem um forno industrial. Provavelmente que aqui também, ó, como já fez fogueira aqui, vem a moradores de rua, né? Certeza. Moradores de rua. Certeza, tá até queimando itens daqui. Hã? Tá até queimando o resto. Caralho, olha ali. Tem até um forno, hein? O que você lembra desses fornos aí, Gu? Ah, lembra coisa boa não. Não lembra coisa boa não, né? Pegou fogo em mim o trem, você. Dá uma olhada ali, Gu, você não tem nada dentro, você tá de calça. Não vou lá. Não, você tá de calça? Bom. O que eu ia falar pra vocês? Não cai pra dentro? Aqui tem um poço, tá? Poço? Aqui tem. Por quê? Pior estrutura que tem aqui, ó. Aqui, você não tá vendo no meio do mato o que tem aqui? Ah, eu tô vendo ali, eu tô vendo uma mesinha. Olha só pra você ver o que tem aqui. Banquinho. Agora você imagina o que tem no meio desse mato que a gente não tá conseguindo ver. Ah, não, certeza. Vamos cair pra dentro? Bora. Bom, galera, a gente vai ter que dar a volta de novo, porque aqui não tem porta. Eu até achei que tinha porta aqui. O lugar ali é meio grande, né, aparentemente. Vamos ver o que tem dentro e descobrir se isso aqui é uma escola ou um centro de recuperação. É agora. A gente tá tudo fechado aqui, a gente não sabe como tá aqui. Entrar nessa ou nessa primeiro? Nossa, olha como tá essa porta, velho. Dá até nojo. Nossa, cara, como é que vai pegar nisso aí? Então, eu vou abrir. É duas portas, é porta dupla. Pra proteção mesmo, né? Ah, é uma tela. Oh, e olha o modelo dessa porta, como que ela é antiga, Boto. Se liga. Aqui não tem nada, galera. E não tem passagem, pelo jeito, ó. É só um... Eu acho que era uma cozinha. Olha ali, ó. Hã? Aqui é uma
uma cozinha ali do outro lado, acho que é o refeitório. É. Dá a volta. É, tem uma porta ali pro outro lado. Vou entrar esse aqui, vou abrir. Vai lá, vou. Oh. Achei que era um rato ali embaixo. É uma folha. Um labirinto? Oi. Isso aí é muito estranho, tá? Imagina de noite aí. Aqui, aqui é o lado de lá. Eu acho que servia aqui alguma coisa aqui. Entendeu? Serviu alguma coisa aí, né? Os caras serviam comida por aqui. Aqui provavelmente ficava as mesas de refeição, né? Essas paradas. Vamos lá? Bora. É muito será estranho, né? De terra, tudo que fica dentro. Será que é bicho que traz? Parece ser. E aqui, o que, que é? Porra, cheio de porta, mano. Muita porta. Cheio de porta. Vem, abre uma aí. Escolhe um e abre. Escolhe um e abre. Vai abrir essa? Fui? Vai. Já cai pra dentro, já cai pra dentro. Tá. Tem alguém aí? Vai para o picado. Aí é um banheiro, pelo jeito. Tem um monte de documento aqui. Eu não gosto de pegar essas coisas. Porque eu deixo. Nossa, quase tá zoado, hein? Deixo o padrão com nada ele vem, olha que gosta de ser. Aí tem outra porta. Ô, caralho! O cara. É. Olha uma largatixa ali na parede. É um monte de sala, cara. Mas é grande o local aí. Imagina de noite explorando isso aí. De noite. Tá bom, cara? Pois é. Eu vi agora. No sótão. Aí já tá caindo os pedaços. Aqui caiu, ó. Aqui provavelmente apodreceu e caiu. Então já faz tempo que tá abandonado, banheiro, né? Mano. Divisória de banho. Ah, Boto, isso aqui eu acho que era um centro de recuperação. Tem outro vaso, ó. Eu acho que aqui era um centro de recuperação, sim. Tem certeza? Pelo jeito de ser. Tipo, as separações, as salas, os banheiros. Mas por que foi abandonado assim? Não tá tão zoado. Então. Aqui tá cheio de remédio aqui, ó. Remédio. Estranho, né? Você remédio? Não, eu nem sei. Eu não vou apanhar a mão. Aqui tem um monte daquele salmo de Deus, ó. Uhum. Daquele salmo que os caras botam da Bíblia, sabe? Acho que é um centro de recuperação mesmo. Será, mano? Pessoas dependentes de química. Tudo certo, hein, Laura? Mano, mas não tá tão zoado pra. Pra ser abandonado, velho. E também não tem ato de vandalismo, tá ligado? Ah, só aqui, ó. Aqui parece que foi retirado uma janela já. Aqui parece que foi retirado uma janela. Olha o que tá escrito em cima. Eu não sei se essa câmera aqui, essa aqui não tá pegando. O que tá escrito? Eu não vou falar o nome. Tem eu também não. Tem nome e tem alguma coisa escrita depois, né? Sim. Só que a gente, eu não consigo subir. Teria que trazer uma escada. Chama, viu? É. Não sei se o morador de couro não tá aqui. Chinelos. Ué. Não é possível, Leandro. O que a gente tem que fazer? A gente tem que pegar agora e tentar descobrir. A infiltração, assim. É. Bom, rapaziada, seguinte. O que, que você achou do lugar? É um lugar que eu acho que a gente tem o potencial para vir à noite, passar o K2, isso passar mesmo. O Speechbox. Tá? Eu acho assim, que tem um potencial legal a gente vir à noite aí. E, mano, a parada é o seguinte, o Lomba descobriu aqui, né, cara? Isso. Não viu se tem alguma outra casa perto, alguma coisa pra gente colher informações? Tem, mas não é muito perto, não, cara. É longe. Pra gente colher informações pra ver o que aconteceu aqui. Mas hoje a gente tirou o dia pra fazer isso, né? É, na verdade a gente tirou o dia. A gente tem mais umas lendas pra visitar hoje, entendeu? Eu não sei se a gente vai conseguir colher a informação que a gente quer. Mas eu acho que tem uma condição muito grande. E aqui me lembra muito o manicômio. Muito, manicômio, eu tenho medo do manicômio, tá ligado? Seguinte, é. Maior, você, né? Maior até, eu acho que é maior. Se vocês virem cá, ele tem quarto, parece quarto de internação. É.
Se vocês verem lá, e ainda tem mais um pedaço ali ainda que a gente não tá gravando, que a gente não gravou, a gente vai terminar de gravar ainda num outro vídeo. Então, galera, você que tá nesse vídeo, não sai daí, que ainda tem surpresa pra vocês verem, tá ligado? E é isso aí, galera. Bravo. Eu acho que, uau, a equipe tá de parabéns. Mais uma lenda, mano, tá ligado? A gente tá perdendo... Conteúdo novo. Na região de Londrina, a gente tá saindo explorar. E eu acho, assim, que é uma lenda que vai ter muito... Dá pra gravar muito. Nossa, a galera vai curtir aqui, cara. Fechou, galera? É isso aí, mano. Se você gostou desse vídeo, já deixa o like. Mano, eu acho... Vocês têm que se inscrever no meu canal. Também, no meu também, no meu também. Mas eu acho, tá aqui na descrição. Mas eu acho, agora falando sério, eu acho que o manicômio voltou. Eu também desconfio. Fui. Mas então é isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado aí do react que a gente fez aqui com vocês. Basicamente, eles foram ali, que parece, né, supostamente um manicômio. Tava ali o Boto BC, o Lombardi, o Gu também. Então eles foram aí nessa lenda. Vamos ver se vai ter outros vídeos que eles podem ir ali de noite, né? Vamos ver se dá pra averiguar mais coisas, investigar mais coisas ali pela região, se tem outra casinha, se não tem, se é realmente um manicômio ali ou não, né? Enfim, vamos aguardar aí pelos próximos vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Lembra também, deixa seu comentário aqui embaixo, que é muito importante, tá? Seu comentário ajuda demais nos vídeos. Você pode comentar qualquer coisa, um elogio, sugestão, o que você acha que pode ser ali também. Então é isso, né? Muito obrigado e até a próxima. E tchau.